Galera, como todos vocês sabem, a Netflix é uma empresa gigante, pois a maioria das séries que vocês veem são praticamente tudo de lá. Mas uma série que fez essa empresa explodir, exatamente, tipo, explodir de audiência, foi Stranger Things, né? A minha série preferida, e eu amo essa série mais que tudo, sério, eu amo muito essa série de verdade, pois o meu canal é recheado, né, de vídeos de Stranger Things. Então, ou seja, eu amo de verdade essa série. Na verdade, eu acho que Stranger Things é a melhor coisa do mundo, sabe? Em questão de filme, em questão de série, vixe, eu acho a coisa ali que tá no top 1, tá ligado? Tudo que se engloba na cultura pop, pra mim, Stranger Things é a melhor coisa que tem. É, sério, é nesse nível, eu amo muito essa série. Nesse vídeo aqui, eu vou te mostrar a história, a crítica de Stranger Things e também a mensagem que a série quer te passar. Eu vou te explicar tudo isso e vou te explicar por que que essa série é boa, né? Por que que ela é muito boa, por que que ela fez sucesso e parará, pararê. E eu vou explicar tudo isso aqui no vídeo de hoje. Eu vou explicar por que que essa série ficou tão famosa. Então fica aí no vídeo pra você entender o meu ponto, beleza? Então, bora lá. Essa série foi criada pelos nossos queridos irmãos Duffers, os gênios por trás dessa série magnífica, exatamente, os irmãos Duffers. E eles criaram essa série com uma simples sinopse, que ela é desse jeito aqui. Um garoto chamado Will Byers acaba desaparecendo na cidade de Hawkins, onde ele mora, né, que é nessa cidade de Hawkins. Os amigos de Will Byers tentam encontrar ele de qualquer forma, incluindo a mãe de Will Byers, chamada de Joyce. Ela fica maluca procurando ele. Mas o que eles não sabem é que esse desaparecimento é algo muito mais sobrenatural e assustador. Bom, nessa série nós temos vários personagens e o que fazem a série se mover, né? Esses personagens são o que fazem a série ser o que ela é. E como eu disse, o Will Byers tem vários amigos, tá ligado? E esses amigos tentam procurar ele de qualquer forma. E é exatamente o que vamos falar aqui agora. Vamos falar um pouquinho desses amigos do Will Byers. Vamos começar por um que eu gosto pra caramba, que é o Lucas Sinclair. Lucas é um personagem bastante seguro e realista. Enquanto os outros personagens da série ficam imaginando uma fantasia enquanto salvam Will, ele é o que mais tem pé no chão e é o que tenta ser o máximo realista possível. Lucas quer ligar pra polícia e pedir ajuda pros pais, né? Mas os seus outros amigos preferem resolver tudo por conta própria. Agora vamos falar de outro amigo do Dustin, que é o nosso querido amigão, o nosso cara que faz a gente rir pra caramba. Ele se chama Dustin Henderson. Dustin é um personagem bastante engraçado e é o que faz nós telespectadores rimos muito. Ele é o personagem que mais viaja na maionese durante a busca do Will, mas é bastante inteligente e muito sensato. Agora vamos também falar do outro amigo de Will, o líderzinho, o amigão do Will, o nosso querido Mike Wheeler. Mike é aquele tipo de amigo que faria de tudo pra salvar os outros. Literalmente tudo. É sério, é literalmente tudo. Olha essa cena aí. Então, ou seja, o Mike é um amigo que todo mundo quer ter. Ele é o líder do grupinho, galera, e é o par romântico da nossa queridíssima principal 11, ou seja, a Eleven, né, pra quem prefere chamar ela de Eleven. Já que a gente começou a falar da Eleven aqui, vamos falar sobre ela, né, a 11, sobre a Eleven, tanto faz. Ela é uma personagem bem profunda, pois ela foi criada em um laboratório chamado de Laboratório de Hawkins, onde as pessoas que trabalhavam lá faziam um experimento com coisas sobrenaturais e com pessoas. E a nossa querida 11 foi vítima desses experimentos, onde ela acabou ganhando poderes de telecinese e poderes psíquicos. E ela acaba sendo encontrada pelos amigos do Will Byers, né, após ter fugido do laboratório de Hawkins, onde ela ficou presa. Sim, ela acabou fugindo daquele laboratório de Hawkins, acabou se encontrando com os meninos e ficou morando com eles por um tempinho, né? Agora vamos falar, né, desse Will Byers, né, que tem esses amigos super legais que tentam salvar ele. Então vamos lá, vamos falar do Will Byers. Ele é apresentado pra gente como um garoto bem delicado e inocente. Mas depois que ele desaparece, ele mostra não ser nada disso. Ele acaba desaparecendo e indo parar num lugar chamado Mundo Invertido. Onde, nesse tal Mundo Invertido, ele mostra pra gente que consegue sobreviver por lá por muito tempo. E consegue sobreviver após os perigos de lá, tá ligado? Então, ou seja, né, pra ele sobreviver lá dentro,
ele não tem que ser nem um pouquinho delicado, não. Ele tem que ser bem esperto, e é o que ele é. Poxa, o cara vai jogar o mundo invertido, o cara tem que ser muito esperto. Agora vamos falar da sua mãe, né? A mãe do Will Byers, vamos falar dela, que é a nossa querida Joyce. Ela é uma mãe bastante forte, pois apesar de todos acreditarem que o Will morreu, ela é a única que acredita fortemente que seu filho ainda está vivo e que algo sobrenatural aconteceu com ele. Pois o xerife da cidade de Hawking, chamado de Hopper, tenta fazer Joyce acreditar que o filho dela morreu e que não tem nada além disso. Já que a gente falou do nosso querido Hopper, né? Então vamos falar dele, né? O nosso xerife da cidade de Hawkins. Hopper é o xerife da cidade de Hawkins, onde ele é apresentado como um cara esperto e amigo da Joyce. Ele é o cara que tenta encontrar o Will para Joyce, pois ele sabe como é perder um filho, pois ele já passou por isso, né, gente? E ele tenta acalmar a Joyce e o Jonathan, pois ele sabe que vai encontrar o Will. Sim, vamos falar de outro personagem agora, que ele é o filho da Joyce. Sim, a Joyce não tem apenas um filho, que é o Will Byers, ela tem outro, que é o Jonathan. O Jonathan Byers. Ele é um irmão bastante atencioso com Will e sua mãe Joyce, já que ele é o irmão mais velho, né? Ele é um cara muito quieto na dele e muito antissocial. Ele acaba se tornando um interesse amoroso da Nancy Wheeler também. Já que a gente puxou essa menininha aqui pra conversa, então vamos falar sobre ela, né? Vamos falar sobre a Nancy Wheeler. Nancy é uma menina que, aos olhares das outras pessoas, ela é considerada uma princesinha. Mas, na verdade, ela é uma garota bastante forte e é ela que ajuda o Jonathan Byers a encontrar o seu irmão perdido, né? Que é o Will Byers. Além de ser a irmã mais velha de Mike, né? Sim, o Mike, um dos melhores amigos do Will. Você lembra dele, como eu falei dele aqui? Então, ela é a irmã mais velha do Mike. Ela também tem um namoradinho na série, galera, que na primeira temporada, pelo menos, era o namorado dela, né? Que ele era considerado meio que babaca, né? E que muitas pessoas não gostavam dele. Mas de acordo com quando a série foi se passando, a gente começou a amar ele demais e se tornou um dos personagens favoritos aí da galera. Estamos falando do Steve Harrington. Steve, na primeira temporada da série, ele era considerado um cara muito babaca, pois só se importava com ele mesmo e ele era o reizinho da escola de Hawkins. Mas depois que começa a namorar a Nancy, ele muda para uma pessoa melhor. Ele acaba percebendo que não deve se importar só com ele, mas pode sim se importar com outras pessoas em sua volta. Nas próximas temporadas de Stranger Things, ele acaba tendo um desenvolvimento bem maior e acaba sendo o favorito dos fãs da série. Realmente, falamos de todos os personagens da primeira temporada da série. Mas eu sei, galera, que vocês devem estar sentindo faltas de alguns, né? E eu vou dizer eles aqui rapidão pra vocês, né? Temos a Max, a namorada do Lucas, né? O Billy, o irmão da Max, Erica, a irmã do Lucas, e o Murray Balma, o arrasador de corações. Quem entendeu, entendeu. E etc, etc, etc. Temos vários outros personagens principais na série. Mas a gente focou mais nos personagens, tipo, da primeira temporada, tá ligado? Agora vamos falar por que que essa série ficou tão boa. Vamos falar por que que essa série ficou tão famosa. Por que que todo mundo ama ela. Vamos lá, a gente vai falar agora tudinho aqui no vídeo de hoje. A série de Stranger Things, ela traz várias coisas muito maneiras pra quem gosta dos anos 80. A série de Stranger Things carrega várias coisas boas, né? Como, por exemplo, ela é uma série que acaba se passando na década de 80, trazendo assim uma vasta nostalgia para quem é da época e trazendo músicas antigas como Soundtracks da série. Soundtrack. É isso aqui que tá escrito aqui embaixo, eu não sei dizer muito bem. E isso são as trilhas sonoras da série, tá ligado? Que, cara, as trilhas sonoras são praticamente incríveis. Além de reunir um elenco maravilhoso com ótimas cenas de atuação, como por exemplo a do Will Byers na segunda temporada da série. E também a gente tem o Billy na terceira temporada da série, que, meu amigo, pra mim é a melhor cena de atuação que tem na série. Open the door. Cara, entre
várias outras cenas de atuação que tem na série, que são impecáveis, são muito boas. Bicho, os atores de Stranger Things são muito bons. Então beleza, já, a gente já tem já um ponto aqui que são os atores, o porquê da série ser boa. Ela se passa na década de 80 e isso faz com que a série ganhe um ambiente assim muito mais legal, né, e divertido. Além de ela ter ótimas cenas de atuação, né, vários atores bons, né. Então já temos dois motivinhos aqui pra essa série ser incrível. E agora, galera, uma coisa assim que também me faz gostar muito de Stranger Things é o ambiente, sabe, que os diretores conseguem fazer. Sério, a química entre todos os atores da série é genial e é muito foda como os diretores conseguem fazer a gente realmente se sentir parte da cidade de Hawkins. Sério, os atores juntos ali, sério, eles gravando. Cara, é algo genial assim na minha cabeça, sério. O Joey Carey e o Gaeta Matarazzo, tu é doido, que gente foda. Henderson! Henderson! Ele voltou! Ele voltou! Voltei! Conseguiu um emprego! Conseguiu um emprego! Além quando eles realmente se reúnem na série, sabe? Todos os personagens da série se reúnem em um só lugar. Cara, a química entre todos eles são incríveis, sabe? Não tem um ali que você fala, ah, não é legal ele com ele, não. Todos ali são bons. Uma coisa que eu gosto muito na série é que ela não tem nenhum tabu e tem suas próprias coisas únicas, como por exemplo os próprios personagens principais da série. Pois na maioria das séries do mundo tem aquele mesmo tabu chato, que é o tabu da idade. Exatamente, é o tabu que tem uma idade. Você não tá me entendendo não? Então beleza, eu vou te explicar. Breaking Bad, todos ali são adultos. The Flash, ali também todo mundo é adulto. Friends, todos ali também são adultos. Sex Education, todos ali também são adolescentes. Todos são adolescentes. E etc, etc, etc. Tudo bem que algum personagem ali pode ter uma criancinha, mas ele não é o personagem principal, sabe? O foco ali são só os adultos. Ou uma série de adolescentes só são adolescentes, tá ligado? Não é uma série que tem uma vasta classificação de idade, tá ligado? Mas Stranger Things não. Stranger Things é uma série que tem um bando de gente misturado, tá ligado? É uma série que tem um bando de diferença de idade, tá ligado? Tem um véio, aí tem também uma criancinha, aí também tem adolescente. Vixe, é uma série que tem vários personagens tudo ali misturado. Então não tem esse negócio de, ai, você não pode fazer isso porque você é criança, ai, você não pode fazer isso porque você é adulto. Não, não tem isso. Como por exemplo, uma criança, exatamente, tem uma criança ali no meio daqueles bando de monstros, um bando de pré-adolescentes, um bando de adolescente e um bando de adultos, tá ligado? E todos eles se ajudam na série. Isso que é legal. Ninguém ali fica tipo, ah, você não vai ajudar porque você é criança. Não, a série não tem isso. Isso que, na minha opinião, faz a série ser tão legal. Sim, às vezes tem essas coisas, né? Mas só que eles percebem ali que toda ajuda é possível, sabe? Toda ajuda é necessária. Então, eles falam isso sim. Ah, não faz isso que você é criança. Mas eles meio que esquecem disso na hora e deixam pra lá, sabe? Porque eles percebem, mano, toda ajuda é necessária. Porque se a gente não tiver ajuda, mesmo sendo dessa simples criança, a gente pode acabar morrendo. Então toda ajuda aqui é necessária. Além da série ter uma maravilhosa trilha sonora. Sim, para mim, Stranger Things tem a melhor trilha sonora de todas as séries do universo. Stranger Things é uma série que tem trilhas sonoras impecáveis, como por exemplo a do Upside Down, né? Olha só ela. Meu Deus, cara, olha isso, cara, que trilha sonora magnífica. E como ela consegue se encaixar em certas cenas da série. Cara, fica algo muito bonito, velho. Nossa, Stranger Things é incrível. Pelo menos, até o momento, ela é a série pra mim que tem a melhor trilha sonora de todos os tempos, né? Cara, a série também tem outras coisas que são incríveis, tá ligado? Ela tem duas coisas que são incríveis e essas duas coisas é o que mais ajuda Stranger Things ser o que ela é, sabe? Pois são uma das coisas mais importantes pra uma série, né? E já que essas duas coisas, eu vou explicar o que são essas duas coisas. O roteiro da série e a direção da série. Cara, se um filme ou uma série tiver um roteiro impecável, uma direção impecável, você pode ter certeza que esses filmes vão ter, ou essa série vão ter uma nota incrivelmente em algum site, sabe, assim, de crítica, tá ligado? Que é a mesma coisa que o Stranger Things. Mano, olha essa nota. Meu amigo do céu, isso aí. Nossa, cara. Então, ou seja, Stranger Things é sim uma série, cara, que tem uma direção incrível e um roteiro incrível. Então,
Por ela ter essas duas coisas, é o que faz essa série turbinar, faz essa série ser incrivelmente incrível. E um exemplo aqui legal pra você, tá ligado? Que é a série de Cobra Kai. Sim, a série de Cobra Kai, ela tem um roteiro muito bom, mas a direção não é muito boa, né? Sim, a direção é muito boa na coreografia ali de luta dos personagens de Cobra Kai, mas o roteiro é o que salva um pouquinho aquela série. Eu fiz um vídeo falando exatamente sobre isso, sobre Cobra Kai, por que que essa série é muito boa. Então, mano, dá uma passada aqui no vídeo que tá aqui no card, beleza? Vai ajudar demais. Passa aí no card. Mas antes de você passar nesse vídeo, vamos continuar aqui falando de Stranger Things. Stranger Things também é uma série que tem um dos melhores universos já criados da cultura pop. Mano, eu acho que você não tá acreditando que Stranger Things tem um dos melhores universos, cara. Exatamente. Eu não falei o melhor universo de uma série ou de um filme, não. O melhor universo da cultura pop. Não o melhor universo, assim, né? Porque a Marvel ganha, né? A DC ganha. Só que um dos melhores universos da cultura pop. Um dos melhores, lembre-se disso. E eu acho que você não tá acreditando em mim, né? Então, bora lá. Mundo Invertido, os experimentos do laboratório de Hawkins, os personagens da série e suas características únicas, os próprios vilões da série, os próprios russos, a época em que a série se passa... Ah! Você quer mais? Então, ou seja, a série, ela é impecável no seu universo. Cara, ainda tem várias outras coisas que fazem essa série ser incrível. Mas eu vou te contar uma última coisinha aqui que faz essa série ser incrível. Eu fiz assim porque tem várias outras coisas, mas eu tenho que resumir esse vídeo pra ele não ficar tão grande, né? Mas vamos falar uma última coisinha aqui. E a última coisa aqui, o que faz essa série ser incrível, é como a série consegue ser tão fechadinha em todas as suas temporadas. Sim, a série consegue ser muito fechadinha em todas as suas temporadas que ela já teve. A série, ela consegue fazer com que todos os personagens resolvam um certo problema de uma tal temporada e fazerem eles se encontrarem no final dessa temporada. Essa série consegue fazer, sabe, com que todas as coisas acabem se conectando, sabe? Tudo fica conectadinho. E isso se dá o fato pela direção e o roteiro. Eles escrevem lá o roteiro de como eles vão, né? Tipo assim, se reunir. E a direção, tá ligado? Que mexe nisso e faz ficar uma coisa magnífica, muito boa. Toda temporada finaliza de uma forma nada forçada. E tudo bem colocado, galera. Sim, pra que no final dessa tal temporada... todos os personagens se reúnem no final para derrotar o vilão. Então, ou seja, eles conseguem fazer com que os personagens, sabe? Tipo, eles se conectem no final, sabe? Em toda tal temporada, eles conseguem se conectar sempre no final. Ou seja, os personagens conseguem se reunir no final. É tipo assim, ah, na primeira temporada da série, os personagens estão lá encontrando o Will. Aí tem um outro personagem lá encontrando o Will também. Aí outro personagem encontrando o Will. Aí um personagem tá pra fora da cidade, outro fica dentro da cidade. Aí eles ficam, tipo, meio que tentando encontrar mais pistas sobre o Will. Aí eles meio que, algum grupinho acaba meio que se encontrando com outro grupinho. Esse grupinho se junta porque eles percebem que estão procurando a mesma coisa. Aí o outro grupinho lá que também tá procurando o Will, aí eles vão lá, acabam se juntando e coisa e tal, no final que... meu amigo, isso é um roteiro bom, isso é uma direção boa. Se o roteiro for bom e se a direção for boa, pode ter certeza que o filme vai ter uma nota gigantesca. Isso é fato. Agora vamos falar sobre a mensagem de Stranger Things. O que que faz essa série ter uma mensagem, sabe? Uma carga assim tão grande pra quem vê essa série, tá ligado? Sim, Stranger Things carrega uma mensagem assim bem subjetiva. Uma mensagem bem assim, lá no fundinho da gaveta, que muita gente não acaba pescando. Que na minha opinião, essa mensagem que eles querem passar é sobre amizade. Sim, na minha opinião, a série quer passar uma mensagem de união faz a força. Sobre criar novos laços, ou seja, amizade. Pois a série inteira você vê os personagens se pondo em perigo e todos eles acabam se ajudando. Até mesmo alguns personagens ali do grupinho que não tem uma certa intimidade, eles meio que acabam dando a vida só pra salvar essa tal pessoa, tá ligado? Então, ou seja, Stranger Things é uma série que aborda muito o conceito de amizade. Um exemplo disso é a amizade do Dustin e do Steve, né? Pois a amizade entre eles dois também são algo muito incrível e que eu amo de verdade. A gente também tem o nosso querido Will e Mike, né? Que também são uma das amizades assim mais fortes da série. Também temos a Joyce e o Hopper, né? Que são personagens assim que estão juntos desde a época da escola, se eu não me engano. E
também são muito legais. Também temos a Nancy e o Jonathan, né, que são dois personagens que acabam meio que namorando no futuro da série, e tem uma conexão bastante boa. E também temos o nosso querido chip que nunca vai acontecer, o Steve e a Robin. Bom, pelo menos eu espero que aconteça, né? Também temos a amizade entre a 11 e a Max, que é algo que eu amo de verdade. Vixe, galera, entre outras amizades que a série bota dentro dela, tá ligado? Que é algo genial. Mas apesar de tudo que eu acabei de falar aqui no vídeo de hoje, eles são amigos, aprendendo a lidar um com o outro. Pois eu vejo Stranger Things meio que como uma maldição, sabe? Quando algum certo personagem acaba descobrindo o que realmente acontece com a cidade de Hawkins, ele meio que fica preso com esse grupinho, sabe? Sabe aquele grupinho lá de Stranger Things que tem o Hopper, a Joyce, o Jonathan, a Nancy, a Robin, o Dustin, o Mike, o Lucas, a Max, etc. Sabe todos esses personagens principais da série? Então, eles são parte de um grupinho, né? Eles são de um certo grupo. E quando algum personagem de Stranger Things acaba meio que descobrindo assim o que que acontece em Hawkins, o que que Hawkins, sabe, é pra série, esse personagem automaticamente ele vira um personagem principal da série e fica preso nesse grupinho pro resto da vida dele, tá ligado? Então, ou seja, ele sempre vai estar lá pra ajudar essas pessoas que sabem sobre Hawkins e coisa e tal, sobre o segredo, sobre o mundo invertido e coisa e tal. Ele sempre vai estar lá pra ajudar, tá ligado? Um exemplo que eu posso te dar aqui é a Robin, a Max, a Erica, o Murray e etc, etc, etc. Todos esses personagens eram novos, né, na série. Ou seja, eles agora são personagens principais da série. Porque depois, quando eles se tornaram principais, eles fazem parte agora desse grupinho de Stranger Things, né? Que agora eles são meio que amaldiçoados a serem amigos pro resto da vida deles. Então eu acho que você me entendeu direito o que eu quis dizer, né? Stranger Things é uma série que fala muito sobre amizade, né? Sobre você acabar meio que entendendo um ao outro, tá ligado? E isso que é legal. Só queríamos encontrar nosso amigo. Amigo? É, amigo. Will? O que é amigo? Ela tá falando sério? Amigo é alguém com quem você faria qualquer coisa. Ela fala sobre amizade ser maior do que todas as coisas. Então beleza, né, galera? Vamos finalizar aqui falando o porquê dela ser boa. Eu vou juntar tudo isso que eu falei no vídeo até agora e vou falar agora tudinho pra você porquê que ela é boa. Na minha opinião, Stranger Things é bom porque é uma série que tem uma ótima direção, um ótimo roteiro, ótimos atores, um ótimo universo, ótimos personagens, ótimas trilhas sonoras, ótimos casais e uma ótima história. Sério, é como se Stranger Things fosse uma série que fosse perfeita, tá ligado? Mas ela não é perfeita, ela tem alguns probleminhas? Tem, mas ela é uma série que é quase perfeita. Já vai comentando aqui embaixo pra mim qual é o seu personagem preferido da série de Stranger Things. O meu favorito é o Mike, eu quero saber o seu, então comenta aqui embaixo pra mim o seu personagem favorito. Galera, não sai desse vídeo ainda não, beleza? Deixa o like aí no vídeo, porque quando você deixa um like, o YouTube vai te enviar meus próximos vídeos. Além do mais, você vai dar uma força muito grande aqui pro canal, né? Porque fazer esse tipo de vídeo dá muito trabalho, enquanto você dá um like, vixe, ajuda demais, velho. Também peço a você, ó, se inscrever aqui no canal e ativar o sininho pra você que tá vendo esse vídeo não perder os próximos vídeos, beleza? Posto vídeo aqui no canal quase todos os dias, tá ligado? Tipo, um dia sim, um dia não, um dia sim, um dia não. Nossa, vídeo aqui no canal tem até demais. Me segue também no Instagram, que se chama AndréGusta03, onde eu sempre tô por lá mostrando a minha vida pessoal e falando sobre os futuros vídeos do canal. Meu Instagram é esse aqui, AndréGusta03. Tá na descrição do vídeo e no primeiro comentário. Passa lá. Eu tô te esperando. Então beleza, galera, muito obrigado por ter visto esse vídeo. Um forte abraço e valeu!